E aí galera, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aí pro canal. Um ninho Fire. Aí com o cliente veio se queixar pra nós aí com um barulhinho no motor aí. Vamos ver o que é que tá acontecendo aí, pesado. Ele tá com um baita de um buraco no broco. Vamos tirar o cabeçote pra ver o que aconteceu aí. O tipo quebrou o pistão, quebrou a biela. Veja aí, pessoal. Beleza? Já pouco nós volta aí com outro vídeo aí pra vocês.